É, vamos lá. São 20 horas. Vamos dar início então ao nosso estudo reflexivo do livro Missionários da Luz, a fim de que, na continuidade, faltam poucos capítulos para terminar, entrarmos. Silvia, Silva. Uma ótima noite para você, tá? Muita paz, muitíssimo obrigado pelo carinho. É aqui o meu mais absoluto respeito pela atenção. E às vezes uma forma veemente que eu uso nas minhas palavras em relação às interpretações que eu faço de André Luiz, mas são palavras tão claras, né? Em que às vezes uma ênfase, eu que agradeço, Penha, muitíssimo, esse apoio moral, muitíssimo. Mas, como eu disse, sempre é um desafio, né, nós estarmos diante de uma literatura tão fantástica e deixarmos, muitas vezes, deixar, como eu disse, passar em branco algumas advertências. Até para que nós possamos aproveitar melhor a nossa atual encarnação, não é nos virarmos santos, mas termos um pouco mais de cuidado com as nossas escolhas, pelo menos um pouquinho mais, né, para que nós possamos desencarnar bem e instrumentalizarmos, e como instrumentalizados ou apetrechados moralmente, possamos, à disposição de Jesus, estarmos realmente pronto ao trabalho. O trabalho continua, né? Então, como eu disse, dando sequência, nós estamos estudando aqueles casos de patologias orgânicas. Obrigado. Eu também estou aprendendo muito. Eu digo para você porque eu estou fazendo leitura, está na minha frente o texto. E, obviamente, ao ler o texto, nós aprendemos muito, né? Eu li bastante André Luiz em várias etapas da minha caminhada doutrinária, mas eu nunca li detalhando, né, vendo detalhes que antes passava batido, e fazer uma leitura mais superficial. Eu diria que uma leitura fazia um resumão sem detalhar, né? Então eu confesso com você, Penha, que eu estou aprendendo muito também. Nós sempre estamos aprendendo porque nós somos aprendizes da vida, né? Mestre é só Jesus mesmo, né? Mas, dando sequência, como eu disse, à nossa reflexão, o André Luiz, aqui na narrativa dele, vai mostrar que a obsessão leva a problemas patológicos graves em função do comportamento mental dos obsidiados. E a última reunião nossa, nós falamos de um rapaz que estava com graves problemas, né? Ele estava segregando matérias tóxicas, venenosas, pelo pensamento, atraindo para o que eu chamei o seu ponto de muta. Nós chamamos de órgão de choque, né? Que é o ponto, é o órgão mais sensível que nós temos, e quando nós estamos com um pensamento negativo, o nosso órgão mais fraco é o que recebe a pancada. Nesse cidadão era o fígado dele. Mas ele estava em prece, né? Ele, na prece dele, facilitava o serviço de socorro, porque a prece permite-nos emitir energias positivas. E não fosse a oração, segundo o que ele narra aqui, não haveria condições de uma renovação ou forças reparadoras, até mesmo socorro dos espíritos, é um socorro imediato, né? E ele poderia ser vítima, considerando o fígado, de o que o André Luiz chama de doença mortal do corpo. Por quê? Porque o fígado, você pode viver sem uma parte do estômago, né? Mas sem parte do fígado, complicado, né? E ele chama exatamente a atenção em relação a isso. A permanência de matéria tóxica indefinidamente na intimidade deste órgão de importância vital, e isso poderia levar exatamente à desencarnação desse rapaz, né? Mas isso não vai acontecer nesse caso, porque ele está numa luta que o André Luiz chama de uma luta titânica, né?
E evidentemente, nessa luta, ele está se empenhando. Gladys, boa noite. Ele está se empenhando para buscar corrigir o comportamento dele, né? E consigo mesmo, porque o trabalho mais importante é conosco, né? Utilizando uma vontade firme de acertar como uma âncora, né? Para ele poder realmente não sossobrar nesse mar revolto da experiência humana. E o Anacleto aplicou-lhe um passe longitudinal, nós vimos isso na última reunião, né? Sobre a cabeça, partindo do contato simples, descendo a mão vagarosamente até a região do fígado dele, que existia um auxiliar do Anacleto também, tocava com a extremidade dos dedos, e aí exatamente havia o que ele chama de um processo, né, operacional de desintegração de energias pesadas, e em poucos minutos, né, e a nuvem escura se fizeram opaca, desfazendo-se pouco a pouco. E o fígado voltou à normalidade naquela operação do passe. Agora nós vamos tratar de um assunto ligado. Oi, Alice. A uma mulher grávida. É uma coisa interessante esse caso da mulher obsediada. E, como diz o André Luiz, agora estávamos todos diante de uma senhora grávida bem enfraquecida. E ele explica que o enfraquecimento dela, físico, devia-se à pobreza, era uma mulher pobre e vivia com muitas dificuldades, né? Não tinha, digamos que, uma capacidade de uma alimentação mais adequada, principalmente no momento de gravidez, né? Então, bem desnutrida, ela estava com dificuldade nesse sentido. Ele fala isso. E vai ser analisado o caso dela agora, né? Como esse senhor do fígado, como a outra senhora do coração, agora essa senhora grávida, temos uma irmã altamente necessitada de nossos recursos fluídicos. Profunda anemia invade-lhe o organismo. Então ela está em processo de anemia, grávida. Em regime de subalimentação, em virtude das dificuldades naturais que a rodeiam de longo tempo, a gravidez constitui para ela um processo francamente muito doloroso. Pela pobreza dela, pela desnutrição dela, essas dificuldades todas. E ele vai explicando, né? O marido dela é parcamente remunerado, certamente, né? Alguns míseros reais ou cruzeiros da época, e ela era obrigada a passar noites trabalhando, certamente também como, não sei, talvez como auxiliar de serviços gerais, de limpeza, porque ela trabalhava à noite, noite adentro, né? A fim de auxiliar na manutenção do lar. E grávida, né? A prece, porém, não representa para este coração materno um refúgio. Ela recolhe forças magnéticas poderosas que a sustentam no presente drama biológico. E Anacleto indicou a região do útero e fez as suas ponderações, ensinando ao André Luiz, considerando que o Anacleto foi solicitado por Alexandre para que ensinasse exatamente o André Luiz nesses casos de obsessão e, sobretudo, nas patologias decorrentes da obsessão, em algumas doenças também, né? Observe as manchas escuras que cercam a organização fetal. Aí o André Luiz começou a observar essa região do feto bastante densa, né? Efetivamente, aderindo à bolsa do líquido amniótico, viam-se microscópicas nuvens pardacentas vagueando em várias direções. Essas nuvens, em algum momento, ela foi analisada como vampiros, né? Verdadeiros vampiros, né? Eles realmente sugam as últimas reservas de energia que uma pessoa obsidiada tem. Então, esses vampiros são perigosíssimos, esses micro-organismos, esses parasitas, né? Essas parasitoses espirituais são perigosíssimas para a vida e a saúde da pessoa. Anacleto continuou. Se as manchas atravessarem o líquido amniótico, provocarão dolorosos processos patológicos em toda a zona, aí vai um termo técnico, do epiblasto, né? Que são aquelas zonas mais rugosas por dentro do processo uterino. E o fim da luta será o aborto inevitável. Então, ela estava próxima de um aborto por várias razões. Uma, essas energias pesadas que ela trazia, né? Esses vampiros, né?
essas energias densas, tóxicas, venenosas que ela trazia no útero, pela sua angústia, pela vida complicada que ela estava levando. E, considerando exatamente essa dificuldade, ela poderia realmente, em algum momento, estar abortando esse ser reencarnante. Não obstante, a fé que lhe exorta o caráter, apesar dos seus mais elevados sentimentos, a nossa irmã, a nossa amiga grávida aqui, ela não consegue furtar-se de toda a tristeza angustiosa em certas circunstâncias. Então, é uma mulher que está grávida, precisa lutar muito, inclusive dia, noite adentro, para sobreviver com o marido que tem ganha pouca coisa, né? Para sobreviver materialmente. E ela se sente muito triste com essa situação angustiosa, né? Em muitas circunstâncias ela entra em processo de angústia muito profunda. E isso atrai para o útero dela, porque nesse caso é o órgão de choque dela, é o órgão que está em um movimento mais intenso em todo o corpo dela, é o útero, né? Então o útero recebe essa pancada toda dessa tristeza angustiosa, né? Em algumas circunstâncias. Há 6 dias permanece triste, desalentada, aflita. Dentro de algum tempo, o esposo deve resgatar um débito significativo, faltando-lhe, porém, os recursos precisos. E ela, essa grávida, pobre senhora, além de suportar a carga de pensamentos destruidores que ela mesma vem produzindo para ela, ela é obrigada, ela é compelida a absorver também as emissões de matéria mental doentia do seu esposo, que também estava angustiado porque tinha uma dívida para ser paga, né? E que se apoia na coragem e na resignação da mulher. Então, o esposo ainda se apoia muito nela. Ela é uma mulher subnutrida, anêmica, trabalhando noite adentro, com uma gravidez, com vários momentos de tristeza, de angústia diante dessa situação que ela está vivendo na matéria, sob o ponto de vista de graves limites econômicos, né? Então o marido a tem como apoio, né? Então, mais as energias aflitivas do marido, as tristezas dela, as angústias dela, estavam impactando o processo da gravidez. As vibrações dissolventes acumuladas, elas são atraídas para a região orgânica em condição anormal. No caso, como ela está grávida, em processo gestatório, essa região orgânica, ela nesse momento estaria em condições anormais. Quando a pessoa não está grávida. Então, há ali toda uma alteração profunda no corpo da mulher. E as energias vão para ali, que é onde se exige maior quantidade de energias para realmente ocorrer, digamos assim, um esforço para a normalização do processo, né? E por isso, vemo-la congregadas com pequeninas nuvens em torno do órgão gerador, ameaçando não só a saúde material, mas também o desenvolvimento do feto. De que forma essas nuvens, dessas angústias, energias pesadas, tóxicas de angústia, ela interferindo no processo gestacional, e até onde isso aí realmente poderia criar ou provocar esse aborto em função da tristeza dela, da angústia dela, do marido dela, ela absorvendo a matéria mental do marido da mesma forma, e essa matéria mental tem vida. Não, eu já falei várias vezes aqui conosco em nossas lives que o nosso pensamento tem vida. O nosso pensamento vem do nosso mundo mental. O nosso mundo mental é aqueles esquemas cognitivos de todos os nossos aprendizados, aquilo que eu converso no dia a dia, aquilo que eu leio no dia a dia, aquilo que eu escuto no dia a dia, os filmes que eu vejo, com quem eu converso, o que eu penso. Na realidade, o pensamento já vem de todo esse material. Se eu escolho coisas boas, boas companhias, agradeço a Deus pela vida e tal, mesmo nas dificuldades econômicas, saber que isso é um processo provacional, porque na essência, nós, como espírito, não somos pobres. Nós vivemos, em algum momento, em alguma encarnação, uma experiência de pobreza, mas o espírito em si não é pobre, o espírito em si não é nem doente. As doenças são causadas pela liberdade que temos de, pelas nossas más escolhas, fugirmos da lei divina da consciência. Aí vem a doença. Porque o espírito em si não existe espírito doente, né? A essência não é doente. Doente é o ego, né? Doente é a sombra na que somos, isso é transitório também. Mas o que nós queríamos explicar é exatamente isso, né? O Anacleto chamou os seus auxiliares e logo após, com muito cuidado, ele atuou por imposição das mãos sobre a cabeça dessa grávida anêmica, inclusive.
Em seguida, aplicou passes rotatórios na região do útero. As manchas microscópicas se reuniam, congregando-se numa só, formando um pequeno corpo escuro. Então, à medida que ele ia fazendo o gesto rotatório na magnetização da região uterina, esses tóxicos mentais do marido e dela, né, que estavam dispersos ali e envolvendo todo o útero, eles foram se juntando, se juntando, se juntando, como num processo de imã, né, por atração. E depois desse pequeno corpo escuro formado sob o influxo magnético do Anacleto, foi reduzido a o que ele chama de uma bola fluídica parta-sente. O que que ele fez com essa bola fluídico-parta-sente, né, dessas energias esparsas? Ele reuniu num lugar só, numa bola fluídica, né, mas de cor escura, parda-senta, né? E o que que ele fez? Pegou essa bola e transferiu para a bexiga. Tirou do útero e ele conseguiu fazer remover magneticamente, pela vontade desse espírito Anacleto, e levou para o interior da bexiga urinária da senhora grávida. Uma coisa interessante também a ser notado, né, nesse detalhe. E o Anacleto, dando os passos por terminados, né, porque ele acabou de dar esse passe e transferir toda aquela coisa escura que estava no útero dessa mulher, ele transformou isso em uma bola pardacenta e transferiu para a bexiga. Ele disse o seguinte: não convém dilatar a colaboração magnética para retirar a matéria tóxica de uma vez só. Não é que ele disse assim: vamos fazer desintegração absoluta. Não. Ele transferiu para um outro setor do corpo dela. Sai do útero e entra para a bexiga. Ele não fez, dissolveu imediatamente essas energias, não. É o que ele está dizendo. Lançada no excretor da urina, será descarregada facilmente, dispensando a carga de outras operações. Foi então que se aproximou de Anacleto um auxiliar, trazendo-lhe um pequeno vaso contendo essência preciosa. Um vaso, né? Trazendo um conteúdo, né, condicionado com um determinado conteúdo que ele chamou de essência preciosa. Anacleto tomou esse vaso, né, esse pote, e falou o seguinte: agora é preciso socorrer a organização fetal, ou seja, o espírito reencarnante, né? E ele estava agora com um pote de essências luminosas. A alimentação da mãe, da genitora, por força de circunstâncias que independem da sua própria vontade, tem sido insuficiente, até porque ela está no estágio de anemia. O Anacleto retirou do vaso uma certa porção de substância luminosa, projetando-a nas vilosidades uterinas, naquelas regiões rugosas no interior do útero, né? Enriquecendo o sangue materno destinado a fornecer oxigênio ao nascituro, ao embrião. Não podemos abandonar os nossos irmãos na carne ao sabor das circunstâncias, mormente quando procuram a cooperação precisa através da prece. Muito importante essa colocação feita aqui, considerando a prece como um socorro, até para os nossos problemas ou problemáticas físicas, né? Ela orou e as circunstâncias realmente acabaram sendo até favoráveis de uma intervenção direta, para que o Anacleto, junto com seus auxiliares, transformasse toda aquela quantidade enorme de nuvens, de tóxicos, de matérias mentais envolvendo todo o útero, em apenas uma bola pardacenta, assim, do qual ele transferiu para a bexiga. Então ele conseguiu, graças à prece que ela fez, ela ficou receptiva a essa operação. A oração, elevando o nível mental da criatura confiante e crente no divino poder, favorece o intercâmbio entre as duas esferas e facilita a nossa tarefa de auxílio fraternal. É por isso que Jesus nos ensinou a necessidade de estarmos em estado de oração. A oração, é claro que não é aquela oração mecânica e não sentida, não pelo menos experimentada, não crida, pelo menos aquela oração verdadeira. Você ora, mas ora buscando em você mesmo a força da pessoa forte que você é. Por exemplo, quando eu oro e começo a centrar a força da energia mental emitida pelo pensamento da oração na tentativa de encontrar forças superiores,
Eu vou encontrar essas forças superiores em mim que vai manter minha incapacidade de entrar em sintonia com os especialistas do mundo espiritual, do qual encontrarão em mim um receptáculo, ou seja, um ser em condições de receber essas interferências. Então, eles fazem a interferência quando eu me preparo para isso, quando eu entro em sintonia com eles. E eu só entro em sintonia com o bem orando, orando de forma verdadeiramente voltada para o bem. Porque tem gente que ora pensando no mal, né? Tem gente que ora desejando o mal dos outros. Isso não é oração, né? Mas tem gente mesmo, tomara que não é um tipo de oração, tomara que fulano se arrebenha. Isso tudo é um tipo de oração, porque é um desejo que você tá emitindo matéria mental de forma negativa. Agora, quando você emite matéria mental de forma positiva, através da oração, e a oração é um chamamento para a nossa religiosidade, e não necessariamente religião, porque não depende de religião, a prece, cada um faz a sua prece, e independe de ele ser de tal ou qual religião. A prece é a possibilidade da busca pelo esforço de cada um de sintonizar com as coisas ligadas às leis divinas da consciência. É com você mesmo. A prece é um trabalho de introspecção. Por isso que Jesus, ele nos ensinou a necessidade da vigília. Vigiai. Por que você fica orando? Tem aqueles que oram e ficam pedindo demais, mas sem contrapartida. Pede, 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 achando que merece, porque Deus, como fosse um velhinho, um caduco, gagá, tudo que você pedir a Deus, ele tem que dar, que a gente criou uma imagem esquisita de Deus, um Deus antropomórfico, um Deus vingativo, um Deus que está me cobrando cada pensamento meu. Não existe isso. Deus é, Deus está presente em cada um de nós, na sua onipresença. Deus está em suas leis, sendo ele o criador das leis e sendo ele o amor mais puro, portanto, Deus é amor. Não há espaço para castigo divino em nossa vida. E o contato com Deus pela oração se dá pela vigília exatamente dos nossos pensamentos, que geram sentimentos e emoções. Pensar coisas boas é estar em processo de oração. Pensar no bem do próximo é estar em oração. Agradecer a Deus pela vida, pelo dia, pelas árvores, pela chuva, pelas nuvens, pelo sol, pelas estrelas, pelos animais, por tudo. Isso é oração. Então a oração não precisa ser dogmatizada, não tem que ser aquela, não. Cada vez que você emite uma energia buscando e tendo como foco o bem, a harmonia, o belo, o bom, isso é oração. Aí você está sintonizado. Os espíritos têm como fazer interferências naquilo que nós precisamos, né? Mas vamos ver um caso aqui, se der tempo, de seres que buscam, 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 mas não se corrija. Aí o que é que os espíritos podem fazer? Absolutamente nada. E nós vamos ver esse caso aqui agora, quer ver? Bom. Imensos exércitos de trabalhadores desencarnados se movimentam em toda parte em nome de Deus. Em vista disso, meu irmão, o homem de bem encontrará, depois da morte do corpo, novos mundos de trabalho que o esperam. E onde desenvolverá infinitamente o amor e a sabedoria de que possui os germes no coração. Em seguida, Anacleto passou a atender um cavalheiro, esse sim que eu queria que vocês prestassem atenção, um cavalheiro que estava com os seus rins dilacerados, né? Parecia envolvidos em um crepe negro, tal densidade de matéria mental fulminante que o cercava. E estava então com a sua estrutura renal totalmente envolta nesse que ele chamou de crepe negro, ou seja, umas fitas, aquelas coisas negras envolvendo os seus rins. O Anacleto aplicou passes longitudinais com muito carinho e, após a operação do passe nos rins desse senhor, desse cavalheiro, um dia compreenderá o homem comum a importância do pensamento. Por agora, é muito difícil revelar-lhe o sublime poder da nossa mente. Estimaria receber a sua orientação num caso de décima vez. Não, o que é décima vez? Porque a dúvida que esse cidadão já estava há 3 meses, vocês vão ver que estão há 3 meses nesse tratamento, e ele continua reincidente nas suas escolhas equivocadas e envolvendo de uma forma extremamente negativa com matérias densas, verdadeiro crepe negro, como ele utilizou aqui o termo, né? De matérias mentais dele mesmo, criada por ele mesmo, agora na região que nós chamamos de órgão de choque. É um termo utilizado pelo Dr. Alírio Cerqueira Filho, que é um psiquiatra
do Instituto Brasileiro de Plenitude Humana lá em Mato Grosso. Ele usa muito esse termo. A homeopatia utiliza esse termo, né? Órgão de choque é o nosso órgão mais fraco, mais vulnerável, né? Tem aquelas pessoas que têm o órgão vulnerável, é o estômago, é o coração, é o pulmão, fígado. Normalmente, esse é o chamado órgão de choque. Quando nós estamos com algum problema ou energias mentais pesadas, essas energias vão direto para esse órgão mais vulnerável de nosso corpo, né? Claro que está ligado a vidas anteriores também, esses órgãos de choque, né? Estimaria receber a sua orientação num caso de décima vez. Então, como é que vocês tratam um ser humano que não se corrige? Esse cidadão, esse cavaleiro, já está na décima operação de intervenção espiritual magnética para tirar essas energias densas e dar um alívio para ele encontrar um pouco a saúde física, no fígado, no rins agora, no caso. Trata-se do nosso conhecido que apresenta graves perturbações no baço. Anacleto se dirigiu para um dos recantos da sala. À sua frente estava um cavalheiro idoso, que o Anacleto examinou com atenção. Aí, no caso, é do baço, é o problema do baço. O fígado e o baço acusavam um enorme desequilíbrio. Por que que o fígado e o baço desse cidadão, considerando que já está pela décima vez recebendo uma intervenção espiritual, está nessas condições? Lastimável, exclamou o chefe do auxílio, depois de longa perquisição. Entretanto, apenas nesse momento poderemos aliviá-lo. Agora, após 10 vezes de socorro completo, é preciso deixá-lo entregue a si mesmo até que adote novas escolhas, novas resoluções para sua vida. Ou seja, eles podem puxar, vão aliviar sim hoje, mas enquanto ele não se modificar, eles não vão tirar essa toxicidade dessas energias mentais criadas por ele mesmo e advindo de outros seres também. Quando fere alguém, quando nós maltratamos alguém, além da nossa energia densa se concentrar nesse nosso órgão de choque, né? As pessoas também, ao ressentirem a nossa má criação, eles vão emitir para nós matéria mental que vão também incrustar nesse órgão e vai trazer problema para nós. E dirigindo-se ao auxiliar, assentou: poderá oferecer-lhe melhoras? Mas não deve retirar a carga de forças destruidoras que o nosso rebelde amigo acumulou para si mesmo. Ou seja, você dá uma melhoradinha, falou lá para quem está dando passo. Você dá um passo, alivia, mas não retire, não extirpe a carga de força destruidora. Ele vai continuar com essa energia pesada lá no baço, no fígado, né? Porque ele próprio, como um ser rebelde, acumulou para si mesmo. A nossa missão é de amparar os que erraram e não de fortalecer os erros. Porque, por exemplo, uma casa espírita que oferece trabalhos de cura aspiados aí, normalmente frequenta, vai muita gente frequentar, só quer cura, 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 cura. Todo mundo quer cura. Né? Qualquer uma docinha de cabeça vai para o centro espírita para cura, só pensa em cura, cura. Na realidade, toda doença é causada pelo doente, né? Não vem de fora, não vem de graça, não cai de paraquedas. Nós é que causamos as nossas doenças. Não adianta ir para a casa espírita pensando que lá vai curar enquanto eu for, né, o ativador das minhas doenças, porque eu que ativo as doenças em mim. Mas o que que acontece? Uma casa que oferece as supostas curas, e mesmo que tenha um sucesso transitório dessas curas, todo mundo aflita para lá, né? Pessoas adoram realmente buscar curas, curas, curas. Mas você, de alguma forma, ter um alívio de uma doença pertinaz que te incomoda, né? Vai numa casa espírita, você se sente aliviado, me curei, etc e tal. E de repente você continua cometendo os mesmos equívocos para voltar à mesma doença ou outra mais grave do que ela. Então o que que você está fazendo? Você está tentando eliminar o efeito mantendo a causa, mantendo o elemento gerador. Então você vai acabar com o efeito para que você possa causar ou movimentar outras causas para as outras doenças. Então um centro espírita que oferece só cura física não tem nenhum sentido. É apenas paliativo. Porque se você apenas combate o efeito, que é a doença, né? Mas não consegue chegar à causa, o que que vai acontecer? Você elimina o efeito, mas a causa continua. E a pessoa sai do efeito para realmente criar outros efeitos, porque a causa continua, que são o desequilíbrio. E vamos ver qual é o desequilíbrio desse senhor aí, né? E que muitos nós temos.
Então não adianta você buscar cura de efeitos, você tem que trabalhar a causa, que somos nós. A causa é o pensamento, o sentimento, as emoções, as minhas escolhas. Essas são as causas das doenças. Não adianta buscar a casa espírita para acabar com efeitos. Nós temos que ir uma casa espírita para nos conscientizar pelo estudo, pela consciência, despertando nossa capacidade de entendimento para poder realmente trabalhar a causa, que somos nós, sempre nós. Eu é que causo doença para mim. Ninguém causa doença em mim, não. Nenhum obsessor. Pode as energias potencializar as minhas doenças, mas que estão em mim, né? Aí ele vai dizendo: olha o que ele falou, nossa missão é de amparar os que erraram e não de fortalecer os erros, porque a pessoa sai curada e depois continua o mesmo erro. É, não, o centro espírita me cura, porque continua fazendo. É igual aquele negócio da confissão não, da você usar a hóstia, né, com todo o respeito que tem a todas as religiões, mas tem um pouco disso também subconscientemente no movimento espírita, né? A pessoa vai tomar a hóstia para se livrar, se limpar, não sei como é que seria mais ou menos essa ritualística aí. Mas a pessoa toma, aí fica uma semana ali para fazer as coisas erradas. Depois vai, faz a sua confissão, toma a hóstia de novo. Aí fica nesse processo, né, mecânico de continuar errando, achando que por alguns momentos se livra, você realmente está limpo, depois continua com o erro. Tá limpo. Não existe. Esse tipo de movimento está equivocado. Nós precisamos saber que a casa espírita, ela oferece verdades. Ela oferece a terceira revelação. Ela oferece realmente informações consoladoras, mas não para estar curando ninguém, não precisa estar curando. Não, a casa espírita está querendo curar todo mundo. Agora, é claro, se você consegue entender a mensagem espírita e muda o foco de comportamento, aí a casa, poxa, essa casa espírita merece muito respeito, porque ela levou você a despertar a sua consciência. E todas as doenças estão exatamente no nascedouro de nossa consciência. Não existe doença que vem de fora, a doença nasce em mim. Não adianta buscar a casa espírita, tomar passo, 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 a vida inteira as doenças vão continuar, enquanto eu não me esforçar para buscar uma outra forma de vida, mudar o meu comportamento, meus valores. Nossos esforços é também educativo, nosso esforço é também educativo. E não podemos desconsiderar a dor que instrui e ajuda a transformar o homem para o bem. Então, a dor, segundo André Luiz, ela não provém de Deus, conforme André Luiz ele nos ensina. A dor é reflexo de quem erra. Ainda André Luiz fala isso. Mas ao mesmo tempo, o Allan Kardec diz que a dor é um aguilhão que nos impulsiona para a frente na marcha de nossa evolução. Então a dor também tem a sua importância. E é exatamente isso que está sendo explicado aqui. Nós não podemos desconsiderar a dor que instrui e ajuda a transformar o homem para o bem. Então a dor é importante. Agora, se eu não aceitar a dor, eu transformo em sofrimento. Aí é rebeldia, aí é diferente. A dor é importante. A dor é a advertência, né? É o freio para eu continuar realmente, buscar um caminho melhor. Nas normas do serviço que devemos atender nesta casa, é imprescindível ajuizar das causas na extirpação dos males alheios. Há pessoas que procuram sofrimento, que procuram a perturbação, que procuram o desequilíbrio, e é razoável que sejam penitenciadas. O termo usado, eu acho até inadequado, punidas, Deus não pune, a vida não pune, mas que sejam penitenciadas, sejam corrigidas para um processo de reeducação pelas consequências dos próprios atos. Porque Deus não pune, as leis divinas não são punitivas, elas são convidativas, elas são instrutivas, elas são reeducativas, mas nunca punitivas. Mas se eu estou fazendo coisa errada, evidentemente essa transgressão vai fazer com que eu necessariamente volte para a lei através de um sofrimento, através de uma dor. Quando encontramos enfermos dessa condição, salvamos-los dos fluidos deletérios em que se envolvem por deliberação própria, por 10 vezes consecutiva, a título de benemerência espiritual, de bondade espiritual. Todavia, se as 10 oportunidades voam sem proveito para os interessados, temos instruções superiores para entregá-los à sua própria obra, a fim de que aprendam consigo mesmo. Então ele está dizendo exatamente, receberam ordem, inclusive, né? Tem 10 oportunidades, já é muita oportunidade, 10 vezes você recebendo energias de, vamos chamar assim, de pulverização de energias densas mentais, sua, dos outros,
em que você está macerando um órgão, macerando o seu corpo físico, e por 10 oportunidades você não aprende, você continua se entregando aos mesmos vícios para manter as energias. O que é que os espíritos podem fazer? Nós poderemos aliviá-los, mas nunca libertá-los. Aí o Anacleto prosseguiu: este homem, não obstante simpatizar com as nossas atividades espiritualizantes, ele é portador de um temperamento menos simpático, por extremamente caprichoso. Estima as discussões com os outros, rixas frequentemente, né? Discussões apaixonadas, o império de seus pontos de vista defendidos. São pessoas que acham que são os donos da verdade e estão sempre brigando por essas verdadezinhas particulares, e às vezes vão à irritação máxima da defesa dos seus pontos de vista. Antes de começar a nossa live aqui, eu estava vendo aqui no YouTube não vou dizer qual religião ele é, mas um líder religioso extremamente poderoso aqui no Brasil, tem seguidores, muitos seguidores, fala bem, é um gênio da inteligência. Eu considero ele uma pessoa muito capaz intelectualmente. Mas ele estava com tanta raiva, com tanto ódio, batia-se no peito, né, nas suas lives, né, e chamando alguém, não sei quem também, mas chamando alguém de idiota, assim, com aquelas palavras venenosas, que diz, dardo, idiota, idiota. E ele é um líder religioso, né, mas falando aquele idiota, né, e não sei o quê, abaixo, meu Deus do céu, né. E ele está com raiva, muita raiva naquele momento, e mesmo, talvez até a cabeça dele fica tão. Apaga a racionalidade dele, que ele esquece que estava ao vivo, né? E chamando um outro irmão de idiota, de uma forma forte. E digo, se diz cristão e lida, né? No caso, eu poderia, não era espírita esse caso, não, é uma outra religião, mas ele estava muito bravo, muito violento na forma dele falar. Nesse momento, é uma cólera, né? Ele está defendendo o ponto de vista dele, ele está numa defesa totalmente inconsequente, vai trazer uma consequência para ele. E não é assim que se trata, né? Os pontos de vista divergentes não se trata com violência verbais e mentais, né? Não se acautela contra o ato de encolerizar-se e desperta incessantemente a cólera e a mágoa dos que lhe desfrutam a companhia. Então ele está sempre despertando raiva nos outros. Tornou-se por isso mesmo o centro de convergência de intensas vibrações destruidoras. Veio ao nosso grupo em busca de melhoras. E desde há muitas semanas buscamos orientá-lo no serviço do amor verdadeiramente evangélico, cristão, chamando-lhe a consciência à prática de obrigações necessárias ao seu bem-estar. O infeliz, porém, não nos ouve, adquire ódios com facilidade e não percebe a perigosa posição em que se confina. Frequenta-nos há pouco mais de 3 meses a Casa Espírita e durante esse tempo já lhe fizemos as 10 operações de socorro magnético integral. A palavra não sai, né? Extraindo-lhe as cargas malignas, né? Que é alijar, né? Não só dos pensamentos de angústia e represálias que ele provoca nos outros, mas também dos pensamentos cruéis que fabrica para si. Aquelas pessoas que defendem os seus pontos de vista com muita veemência, com raiva. E quando alguém não pensa como você, você quer esmagar a pessoa, dizer, eu sou aqui o dono da verdade, e você maltrata. E além disso, você ainda joga para os outros, você ainda faz fofoca, né, dos outros, né? Isso não é bom. Isso é um desamor muito grande para os outros e para si, né? Agora, temos de interromper o serviço de libertação por algum tempo. Isso agora para, não vamos já socorrer mais cidadão, não. Então é interessante, né? Chegar numa casa espírita, espírito, não, esse aí nós não vamos atender. É isso que eles estão falando. Agora temos de interromper o serviço de libertação por algum tempo desse cidadão. A sós com a sua experiência forte, aprenderá lições novas e ganhará muitos valores. Mais tarde, receberá de novo o socorro completo. Agora não. Agora não vai receber. Ou seja, são pessoas cristalizadas a qualquer interferência benéfica, né, ou de benemerência por benevolência dos espíritos superiores para encontrar pelo menos um alívio de uma doença física. Ele está com graves problemas no baço e no fígado. Isso incomoda muito. Não está com saúde.
Isso, inclusive, amplia mais a questão da irritabilidade, porque mexe com o sistema nervoso central, né? Mexe com o cérebro, com os humores, né? E a pessoa acaba perdendo mais ainda o controle sobre si. E vai buscar uma casa espírita, está vedado para ele em algum momento, né? Exatamente um socorro completo. Um socorro completo. Alívio. Alívio é alívio, né? Alívio é alívio. Alívio não é um socorro completo, é apenas um alívio. Vai sair aliviado, 2 minutinhos depois, continua pancada, porque. Foi só um alívio, né? Não houve um socorro completo, não se extirpou como aquela senhora grávida, do qual foi retirado, né? Aquelas energias tóxicas da matéria mental do marido, dela, das angústias, das tristezas dela, em que conseguiu jogar para a bexiga para ela, depois de urinar, realmente saia na urina. É o que foi explicado aqui para nós, né? É uma das operações feitas pelos espíritos. Profundamente edificado com o processo educativo, André. Ele perguntou o seguinte: qual a medida de tempo estipulada para os casos dessa natureza, dessas pessoas assim que são reincidentes, são muito nervosas, muito braba com os outros, defende ponto de vista com violência e, enfim, são pessoas destemperadas, pessoas desequilibradas, né? Não têm aquele bom senso de poder tratar as situações, mesmo em termos de ideologias, de ideias, de pensamentos, de opiniões. Mas de uma forma equilibrada, que ninguém é obrigado a pensar como todo mundo. Cada um tem seu pensamento, tem a sua forma de ver o mundo, cada um tem a sua leitura de mundo. Não adianta eu querer fazer com que vocês tenham a mesma leitura de mundo que eu tenho. Isso é impossível, porque nós somos indivíduos. Cada um tem a sua leitura de vida, né? De realidade. Anacleto explicou que varia de acordo com os motivos. Pergunta do André Luiz e o Anacleto explicou, né? Isso vai depender, vai variar de acordo com os motivos. O efeito obedece à causa. Anacleto prosseguiu auxiliando, enquanto o André Luiz permanecia em profundas considerações em relação àquilo, né? Puxa, ele vai vir aqui só para aliviar, não vai ter o tratamento completo. Vamos deixar ele à mercê, porque depois de 10 terapias, depois de 10 sessões, não tem mais jeito. Ele continua com aqueles adensamentos, né? Ligado ao baço e ligado também ao seu fígado. E aí. O Anacleto prosseguiu auxiliando enquanto o André permanecia nessas considerações. Depois de partir os laços carnais, diz o André Luiz pensando, depois que nós desencarnamos, nós começamos a compreender com mais clareza a intensidade, ou mais largueza, um horizonte se abre à nossa consciência para nós percebermos com mais clareza a função da dor no campo da justiça edificante. Isso, como eu disse, o Allan Kardec explica, né? A dor é muito importante na vida de cada um de nós. Nenhum ser humano na face da Terra não passa pela dor. É impossível. Se não for a dor de uma perda espiada de um ente querido, que é uma dor moral muito forte, é uma dor de uma doença, às vezes uma doença que traz limitações psicomotoras, doenças que trazem lesões no cérebro, no sistema nervoso, doenças que levam pessoas para a cama por resto da existência, doenças que levam pessoas para as UTIs e etc. Então, a doença, todos nós estamos sujeitos a ela. Todos os seres humanos estamos sujeitos. A dor, ela vem em algum momento e nós, em algum momento, precisamos da dor. Na realidade, a dor é um convite, não é um castigo. A dor é um convite divino para que nós possamos nos aproximar mais do amor. Considerando que a dor não é uma punição, o que que acontece? Nós transformamos aquilo que todos passam, porque todo mundo passa pela dor, e ela é necessária para o mundo ainda de expiação e prova como a terra, mas é você conviver com ela. Como é que você consegue conviver com ela? Com certeza, com Deus, com os bons espíritos, com seus amigos espirituais, com seu protetor espiritual, que todos nós temos um. É pedir a ele forças para que nós tenhamos força, que diante da dor possamos superar cada dor, venha como vier, mas possamos superar, não nos tirar a dor. Esse não é o melhor caminho, porque a dor é necessária. A dor é necessária para todos os seres humanos. Agora é encontrar em Deus e pedir isso sim a Deus, força para nós suplantarmos os obstáculos da dor, ou seja, superarmos as dores, venha como vier, mas possamos superar. Deus não vai dar essa força. Repito, não se pede a Deus para que nos tire a dor. Pedimos a Deus força para superarmos a dor. É diferente. Porque até porque Deus não vai tirar.
Que se aquilo nós temos necessidade, por que que ele te daria aquilo que eu tenho necessidade para me depurar? Então a dor é importante. Agora, quando eu não aceito a dor, quando eu acho que a minha dor é maior do que a dos outros, o que que eu faço com a dor? Eu transformo a dor em sofrimento. Então, se a dor, e eu disse e afirmo que a dor é obrigatória para todos os seres no mundo de expiação e prova como o nosso, o sofrimento é uma escolha. A dor é obrigatória e o sofrimento é uma escolha. Eu escolho ou não sofrer. Se eu conseguir me contactar com Deus e pedir força a Ele para diante da dor, venha como vier. Eu falei até de morte de parentes, né? Ou doenças que me possam travar, e várias outras situações, problemas econômicos gravíssimos. Mas pedir a Deus força para que possamos passar por essa dor necessária para a nossa depuração. Isso é inteligente de nós, em nossa oração. Pedir força a Deus. Não que tire isso, mas que nos dê força para superarmos e irmos avançando em nosso processo de purificação espiritual ou nos depurando espiritualmente. Agora, se eu não aceito, eu vou transformar em sofrimento. Aí o sofrimento vai potencializar essa dor. Vai potencializar exatamente as minhas angústias, porque sofrimento é um estado profundamente angustioso. E como é uma opção, ou eu escolho ou eu não escolho sofrer. O ideal é escolher não sofrer, é escolher suportar a dor e até agradecer a Deus por ela. Como assim? Obrigado, Senhor, porque se isso é necessário para o meu crescimento, que eu consiga ter força para superar. Lágrimas cairão. De alguma forma, nós. Vem exatamente aquilo que mexe, comove-nos de alguma forma assim, mas sempre com uma necessidade de depuração, para o convite de humildar o nosso orgulho e amansar a nossa rebeldia. A dor é esse convite, humildar o orgulho e amansar a rebeldia. Para isso a dor serve, né? E considerando essa realidade, a permanência de minuto, fala ele aqui, junto ao serviço de assistência magnética. O André estava começando a renovar as suas concepções referentemente a esses socorros e corrigendas dos seres que buscam uma casa espírita, né? E ele usa uma frase final de: o Senhor ama sempre, mas não perde a ocasião de aperfeiçoar cada uma das suas criaturas, de polir cada uma de suas criaturas, de educar cada uma das suas criaturas, porque o polimento aqui seria um processo de burilamento, né? O que que é o buril? O buril é aquela pedra forte. Você pega uma outra pedra que às vezes nem não tá envolta de cascas não impuras, né? E você bota no buril. Esse buril vai realmente lascar bastante essa impureza de um diamante, por exemplo, até chegar ao diamante. Então nós somos diamantes. Nós, espiritualmente dizendo, todos nós que estamos aqui somos verdadeiros diamantes. Nós somos luzes. Nós somos amor. Nós somos essência divina, nós viemos do perfeito absoluto. Imaginem vocês se o perfeito absoluto criaria alguma coisa imperfeita. Não. Tudo que vem do perfeito absoluto está ligado a essa perfeição. Então, em latência, potencialmente, nós trazemos também, oriundo de Deus, essa perfeição. Por isso que o próprio Moisés disse que nós fomos criados à imagem e semelhança de Deus. O que eu sou convidado é me identificar com essa luz que eu sou, com esse material precioso, né? Com esse verdadeiro diamante que eu sou. Porque nós somos diamantes perante Deus. Agora, nós trazemos aquela, né? Aquele cascalho, aquela coisa dura que são o nosso mundo egóico, as nossas sombras, que aos poucos nós vamos lapidando, lapidando, lapidando até esse diamante se tornar realmente translúcido, né? Brilhar bastante, que somos nós. A nossa luz vai aumentar cada dia mais, cada reencarnação mais, até nos tornarmos espíritos relativamente puros na condição de Jesus. Todos vocês, eu, todos nós, chegaremos ao estágio de Jesus, sendo que Jesus continua sua evolução, né? Jesus tem lá os seus bilhões e bilhões de anos. Nós temos também os bilhões e bilhões de anos para chegar a sermos espíritos de primeira ordem, primeira classe, que são os espíritos puros. Mas para isso temos uma trajetória. Ainda estamos em terceira ordem, ou seja, ainda estamos, somos espíritos ainda voltados ao mal. Não que nós somos maus em essência, mas ainda praticamos o mal. Espírito não é mal, nenhum ser humano é mal. Nenhum ser humano. Por pior que possamos imaginar, um ser humano da história, na essência, veja, nesse diamante que somos, não há maldade, há luz. Por isso Jesus falou que brilha a vossa luz. Então nós já trazemos a bondade, nós trazemos todas as virtudes em potencial em nós.
tudo. Por isso que é importante, eu sempre no final das minhas falas, eu peço para que as pessoas comecem a se identificar com esse diamante que nós somos, com a luz que nós somos, né? E respeitar também, os outros também são luzes, não adianta, porque nós vamos ter esse ponto de convergência, né? Porque se eu sou, o meu próximo também é, ele também é luz. E começar a desenvolver em nós o potencial exatamente da luz que nós somos. Que brilha a vossa luz. Como é que eu vou brilhar a minha luz achando que eu vou brilhar a luz dos outros? Não existe essa possibilidade. E ao brilhar a minha luz, eu começar diariamente nas minhas orações, ou em qualquer momento em que eu esteja chateado, aborrecido, transformando dor em sofrimento, aquela nossa rebeldia, né? Lembrar de Jesus, quando ele disse: "Vinde a mim, todos que vos encontrais aflitos e sobrecarregados, eu vos aliviarei." Então ele usa a palavra alívio, né? Ele vai nos aliviar. Mas ao mesmo tempo ele nos chama uma responsabilidade. Tomai sobre vós o meu jugo, é disciplina. Jugo é disciplina. Né? E aprendei de mim que sou manso e humilde de coração. Então, aprender, ele é mestre. E como mestre, ele está nos ensinando o quê para encontrarmos o alívio? A mansidão e a humildade. Foi o que ele está dizendo, que eu sou manso e humilde de coração. E achareis repouso para as vossas almas. Jesus. Então, se ele nos consola e que precisamos nós, como aprendizes da vida, humildar o nosso orgulho e amansar a nossa rebeldia, esse é o trabalho de autoiluminação. O Jung chamava-se, né, de individuação. O Siddhartha Gautama, o grande Buda, chamava de autoiluminação. Então, é trabalhar, como Jesus disse, que brilha a vossa luz. É a autoiluminação. Isso é fácil? Não. É difícil também? Não. É muito trabalhoso. Isso vai dar muito trabalho. E não é do dia para a noite. Nós temos muitas e muitas encarnações para potencializar a luz que nós somos. Mas podemos começar no aqui e agora, mudando exatamente nossos planos de vida em relação à vida que é transitória e a vida que é permanente. Se eu valorizar aquilo que é transitório, o meu nome, o meu corpo, minha fama, meu CPF, meu RG, minha conta bancária, eu estou perdendo tempo, porque eu estou investindo naquilo que vai passar, aquilo que é transitório. Mas como eu começar a investir nas virtudes, né, na possibilidade de ser paciente, embora eu seja irritado, mas eu convivo com a irritação e consigo, ao pouco, ir transmutando esse vício em virtude numa luta permanente, sem repressão, mas com ressignificações, eu começo a me autoconhecer e vou trabalhando em mim toda a potencialidade do diamante que todos nós somos, né? Isso dá trabalho, exige algumas técnicas: oração, vigilância, meditação, respiração, relaxamento. Existem algumas técnicas, não tem como. Não adianta, não vai cair do céu esse processo de autoiluminação. É tudo na busca, né? A prática do bem o tempo todo. É isso. Que Jesus nos abençoe. A próxima vamos falar sobre adeus, né? Talvez seja o último capítulo. E não sei se é o último, talvez seja, né? Eu ainda vou ter que dar uma lida nele, dar uma refletida sobre ele também. Lazarino, um grande abraço. Alice, um grande abraço. Penha, Eleusa, que Jesus nos abençoe. E até o próximo sábado às 22 horas. Uma ótima noite para todos nós, tá?